para você que está de olho no Caleidoscópio. Aliás, fique de olhos bem abertos, porque este é o tema do programa de hoje. Vamos falar sobre a fisiologia do olho humano, as questões que envolvem a formação das imagens. Vamos discutir também sobre saúde ocular, ilusão de ótica e também sobre o uso de óculos e até estilo com esse acessório. Quais os problemas de vista que mais acometem os jovens? Qual o peso da genética na saúde ocular? As telas e monitores, de uma forma geral, podem prejudicar a visão humana? E você, curte um óculos aí estiloso? Mande então uma foto pra gente no Instagram, ou então um recadinho pelo Twitter, no @caleidoscopiotv. Tem também o facebook.com/programacaleidoscopiotv. Ou, se você preferir, é só ligar pra gente no 3209-0113. E para você que quer participar com a gente pelas redes sociais, nós temos presentes, olha só. Quer fazer um passeio em contato com a natureza em um lugar que mistura cultura e lazer? Conheça o Parque Ecológico Vale Verde, que fica em Betim, a apenas 42 quilômetros de Belo Horizonte. Concorra a 2 ingressos para visitar esse paraíso. Vá no Facebook do Caleidoscópio e saiba como participar. Você conhece as camisas masculinas Clé? Vale a pena conferir. Entre no Facebook e veja os modelos. No Caleidoscópio, a cada 15 dias, um telespectador é contemplado. Saiba como participar da promoção no Facebook do Caleidoscópio. Viu só? Tem muita coisa bacana, então aproveite, participe, não dê bobeira não. Olha quanta coisa legal, daqui a pouco a gente mostra mais para parceiros e mais presentes aí para você. Agora vamos para a nossa conversa aqui sobre olhos, para esse bate-papo super informativo, descontraído e legal. Eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio a doutora Isabela Godinho. Ela é médica, oftalmologista, especialista em córnea e lentes de contato. Seja muito bem-vinda, viu, doutora? Obrigada. Obrigada pela presença. Aqui com a gente também o professor Yuri Simon da Silveira. Ele é professor da Escola de Design da UENG. Seja muito bem-vindo, viu, Yuri? Obrigado. Obrigada pela presença. A Lara Lima está aqui com a gente também, marcando presença, trazendo um estilo, né, Lara? Ela é diretora-geral e criadora da marca de moda Moda Moon, não é isso? A Moda Moon, que trabalha aí com design de óculos bem diferentes, né? Vamos falar sobre isso. Bem-vinda, viu, Lara? Obrigada. Aqui com a gente também a Hanna Trindade. Ela é estudante de jornalismo e apaixonada por óculos, né, Hanna? Faz um estilo, né? Prefiro não ter que usar, mas... Mas já que tem, né? Vamos aproveitar esse estilo. Tá certo. E pra fazer um som aqui pra gente hoje, no palco do Caleidoscópio, é a Isabelle Reda. Seja muito bem-vinda, viu? Obrigada. Você não usa óculos não, né, Isabelle? Não, só tenho vontade mesmo. Tinha vontade de usar? Só a vontade. Por essa questão aí da estética, isso, do estilo. Isso. É. Eu acho bacana quem usa óculos. Mas dá pra usar um de sol e fazer um estilo também, né? Não dá, Lara? Isso é possível, né? Dá pra usar até armação. Dá pra usar um estilo. Tem muita gente fazendo muita gente. Doutora, vamos mostrar então para as pessoas. Tem um olho aí que, né, que a gente tem aqui hoje para nos ajudar a entender um pouco como é que a imagem é formada dentro do olho humano. A gente vai tentar simplificar um pouquinho, né, a formação da imagem, que é um pouco complexo, mas para ficar uma maneira didática, né? Basicamente, o que, que acontece no olho humano? A luz, ela incide por essa superfície chamada córnea, então, a partir do momento que ela incide no olho, ela vai ser filtrada. A quantidade de luz que vai entrar vai depender do tamanho da pupila. Uhum. Então, a luz que ela entra dentro do olho, ela vai atravessar dois sistemas de lentes, que a gente chama de lentes convergentes, que um é a córnea, o outro é uma lente que a gente tem dentro do olho, que é o cristalino. Então, a partir do momento que ela atravessa essas duas lentes, ela vai convergir num ponto específico da retina. E essa luz vai aqui, vai gerar uma energia tal que vai gerar um impulso nervoso. Uhum. E o impulso nervoso vai ser conduzido pelo nervo óptico até uma área específica do cérebro, que é na região occipital, que é mais aqui atrás, né, na nuca, e de lá vai ser formada a imagem. E normalmente essa imagem, ela é formada de cabeça para baixo, né? Exatamente. Como a gente fala no popular. Invertida, mas é mais pelo sistema de lentes que a gente tem aqui. Então ela é invertida e lá ela é processada. Então mostrando aí a perfeição do nosso corpo até nisso, né, doutor? Na verdade, quanto mais eu estudo o olho humano, mais eu fico encantada com ele, porque é muito perfeito. Bom, e no caso aí da ilusão de ótica, professor, o que, que a gente poderia dizer? Porque se aqui a gente tem essa formação, né? É uma coisa certa, estaria então, ali. É,
tem dois processos de ocorrer a ilusão de ótica, né? Um dos processos é o processo óptico mesmo, né? Como essa imagem chega para a gente, por exemplo, grandes contrastes de luz, preto e branco, contrastes de cores que provocam ilusão no nosso olho, porque provoca uma hipersensibilidade da nossa retina, né? Que faz com que ele transfira imagens para o cérebro, né? Processe as imagens para o cérebro com alguma divergência, uhum. né? Então, isso provoca uma determinada ilusão de ótica. Como também a própria, o filme 3D, né, que Sim. é uma ilusão de ótica, uhum. né, ele não tem uma imagem 3D ali, ele é uma imagem bidimensional, que um olho é sensibilizado com uma determinada gama do espectro e o outro é sensibilizado com outra gama do espectro. O processamento se dá no nervo óptico e atinge nosso cérebro forma uma imagem em 3D. Né? Então, inclusive, isso é um processo óptico. Tem gente que não consegue, né, visualizar essas imagens tem, em 3D. Tem gente que tem determinados problemas ópticos que não permitem, né, que a pessoa visualize uhum. o 3D. Né? E no caso, por exemplo, dessa ilusão de ótica, todo mundo identifica, sim? Ou tem pessoas que têm mais dificuldade para identificar? Então, aí tem dois problemas, igual eu falei. Um deles é esse, o óptico, né, que também varia conforme a capacidade de visão de cada pessoa, tem que identificar de cada um. Tem pessoas que não conseguem enxergar o 3D. Né, etc e tal, né, tem esse problema óptico. E o outro é um problema de percepção, um problema cognitivo, de aprendizado, uhum. né, que a pessoa às vezes não enxerga uma determinada imagem porque ela não foi ensinada nem para ver essa imagem. Uhum. Inclusive, por exemplo, quando a gente tem aquelas nuvens e muitas vezes a gente dá uma Isso. olhada para, essa nuvem tem um formato de alguma... Isso também seria uma forma de ilusão Exatamente. De ótica? Exatamente, é uma ilusão de ótica de processamento, é uma ilusão de ótica cognitiva. A gente olha para as nuvens e fala assim, nossa, parece com um coelho. Né? Aí você olha e o outro fala assim, não, parece com um porquinho. Não, uhum. parece com... Aí cada um vai tirando a sua imagem própria da nuvem. Né? E isso dá-se muitas vezes por causa de um esquema antecipatório que o nosso cérebro faz, assim, ele cria uma imagem antecipatória de que o que, que aquilo parece. Aí ele vai fazendo a comparação. Uhum. Né, das coisas e tal. Se você está educado ou você está vivendo no meio de lugares onde tem muitos coelhos, você tem uma fixação com coelhos, você tem uma fixação com porquinhos, com tem uma fixação com cachorro, você vai ver essa imagem na nuvem uhum. e outra pessoa não vai ver. Dificilmente uma pessoa no Brasil vai falar, olhar para uma nuvem e vai falar assim, nossa, parece um ornitorrinco. Não, vai ser muito difícil isso acontecer porque a gente não está familiarizado com o ornitorrinco. Uhum. Então a gente não vai montar essa imagem que nem a palavra vai existir dentro da nossa cabeça. Ou seja, ilusão de ótica está mais presente no nosso dia a dia do que a gente imagina. Com certeza, né? Com certeza. Muito legal. Bom, começamos essa conversa, tem muita coisa ainda para conversar. Vamos começar então com música, Isabelle, mostrando um pouquinho do som que você trouxe para a gente? Sim. Vamos lá. O que você vai tocar agora? Vou tocar o WhatsApp. Opa, vamos lá então. Years and my life is still. I'm trying to get up off this great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the whole world made up of this brotherhood of man, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in the bed just to get it all out, what's in my head. And I'm feeling a little peculiar. And so I wake up in the morning, I step outside and I take a deep breath and I can't